sou o Flávio, cursei administração no sexto PI e hoje curso pedagogia. Eu sou a Beatriz, curso administração no sexto PI. Eu sou a Inaei, curso pedagogia no sexto PI. Eu sou a Anitta e curso pedagogia no sexto PI. Eu sou a Laísa e curso administração no sexto PI. Eu sou o Danilo e curso administração no sexto PI. Eu sou a Ariane, curso pedagogia no sexto PI. Eu sou Maria, curso pedagogia no sexto PI. Eu sou Carlos Henrique, curso pedagogia no sexto PI.